taxis. Ótima! Agora vamos dar a gente comer. O que houve, Lassie? Lassie, você sabe o que o corvo quer? Acho que está acontecendo alguma coisa na reserva indígena. Você quer que eu vá dar uma olhada no que está acontecendo? Sabe muito bem que não posso ir sozinho. Que tal você ir comigo, Lassie? Pode ser algo importante. Acho que era isso, Lassie. Ele está preso. Coitado, ele caiu numa armadilha. Já está livre, amiguinho. Você tem muita sorte. Gostaria que fôssemos amiguinhos. Ah, Lassie, acho que ele topou. Vamos embora. Se nos descobrirem com esse caminhão aqui, a gente vai ter problemas e muito sérios. Coisa? Não, barra limpa. Então eu vou abrir essa porta e você vai ver o serviço que essas feras vão fazer. Parece que eles estão muito nervosos. Farão um bom serviço por aqui. Isso aí.